público do canal Caçadores de Cinema. Bem-vindo a mais um vídeo, mas antes peço para curtir esse vídeo, se inscreva no canal e ative o sino de notificações. A Companhia Cinematográfica Veracruz, infelizmente, foi fechada em 1954. Mas qual foi seu ano de fundação? Alternativa A, 1948. Alternativa B, 1945. Ou alternativa C, 1949. Tempo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acertou quem respondeu alternativa C. A Companhia Cinematográfica Veracruz foi fundada em 7 de novembro de 1949, em São Bernardo do Campo, por Franco Zampari e Francisco Matarazzo Sobrinho. E produziu vários filmes, inclusive filmes do Mazzaropi. Então, pessoal, até a próxima! Pelos estúdios Veracruz se passaram grandes artistas, como Mazzaropi e Eliane Lage. Porém, poucos sabem que o primeiro grande astro da companhia era um cachorro. Chamado de Duque, o cão fez sua estreia nas telonas no filme Ângela, produzido em 1951 pelo Veracruz. Ao lado de Mazzaropi, se eternizou nos filmes Sai da Frente e Nadando em Dinheiro.